ainda fez um golaço. Aquele chute fez um negócio que você disse assim, ele dá a passo na calçada para chutar com o dedo, e fez assim, quando a cozinha, o cabelo não bateu, e disse, não, o dedo, já sim. Acabou o jogo. Já vou escovar os dentes. Eu tenho 20 minutos, já tô indo.